Vou falar agora ao vivo com a Gorete Santos, que vai trazer para nós informações a respeito do estado de saúde do jornalista Egídio Brito. Boa tarde, Gorete Santos. Boa tarde, Jorge, a você e a todos que acompanham o Jornal do Piauí. A informação oficial no início da manhã de hoje era de que o jornalista Egídio Brito está com morte encefálica. Houve muita informação desencontrada ainda ontem, principalmente nas redes sociais também, algumas dando conta da morte cerebral, outras negando essa condição. Para a morte encefálica ser diagnosticada, normalmente os médicos avaliam 5 critérios. E ontem a informação que nós tínhamos é de que o Egídio estava respondendo a pelo menos um desses 5 testes. Mas na manhã de hoje, reforçando essa informação de que ele está com morte encefálica. É uma situação muito triste, que para a gente comove, na verdade, é uma situação que comove a cidade inteira. Foi pega de forma muito rápida, muito, muito repentina. Joelson, o Egídio foi internado na última sexta-feira, sentindo fortes dores no corpo e vomitando muito. E o quadro dele evoluiu de forma muito acelerada. Na madrugada do sábado, a gente já tinha informação de que o Egídio estava em coma. Como eu falei anteriormente, uma situação que comove a todos nós, é difícil até falar disso, principalmente para a gente que trabalhou durante tanto tempo com o Egídio. Um jovem de 32 anos, um entusiasta do jornalismo, ele fazia isso com muita paixão, com muito entusiasmo mesmo, brigava pela veracidade dos fatos. Então é bastante comovente, a família prefere não se pronunciar acerca da situação do Egídio. E trouxe para a gente mais uma reflexão também acerca desse problema de saúde grave que é a meningite. O Egídio foi internado e a partir dos 6 anos a suspeita foi se confirmando de meningite de uma forma, na verdade, mais grave, mais severa da doença, que é uma meningite bacteriana. Na manhã de hoje, o doutor Carlos Nery Costa dava entrevista no Notícia da Manhã e falava, inclusive, de que essa forma da doença ela não é tão comum quanto a viral, e é muito severa realmente. E menos comum ainda é a manifestação dela na faixa etária do Egídio. Segundo o doutor Carlos Nery Costa, essa é uma doença que ela acomete muito mais as crianças e os idosos. Então a gente fica aqui, na verdade, aguardando outras informações com muita tristeza, Joelson.